Carro. A chave do Liga. carro é o isqueiro, né? A primeira coisa que ele teve que fazer era carro. Abrir o gás, que geralmente ele usava na gasolina, que era um pouco mais perigoso. Uau, uau. Ele abre o gás, cavalo. Ele coloca fogo, vai começar a aquecer a combustão. Cavalo. Ele girar o motor e aí poder ter explosão. Diga, cavalo. Diz não. Aqui tá começando a ficar. Diz não, é, pai. Esse lado aqui já tá completamente. Gato. Agora empurrar e fazer funcionar. Faça uma caretinha aqui pro menino. Ó, aqui, ó. Ó, ó, o menininho aqui, ó. Ó. Faz a caretinha pro menino aí. Aqui é a caretinha. Caretinha pro menino. Faz. Eita. Faz a caretinha. Segunda marcha aqui, ó. Alguns tranquinhos. Parece que tá um pouco falhando. Eita. Faz a caretinha, papai. Cadê a careta pro menininho? Dança, dança. Dança, pai, dança, dança.